Valeu. Vai ter que levantar agora, do lado de lá já quase chegou lá. Essa Fordinha ali anda. Mais frouxa. Ah, tá
Qual? Ah, é? Ele que comanda. Engraçado que no Brasil tem pouco costume de fazer obra protendida assim, né? Você vê que nos Estados Unidos aquelas pontes grandes são tudo de cabo assim. Opa! Não, tá feio. Tá feio, chefe. Cheio de milho, não tem mais. Sacanagem. Coisa de Helder. Como assim, galera? Tá vendo? Tá dando interferência. Agora, porque tem que ligar a câmera, certo? Ó. Não tem nada a ver, pode olhar pra tudo, não tem nada a ver, pode colocar pra lá. E você vai fazer compra, que tá faltando um monte de coisa. Não, deixa ele gastar dinheiro mais não. Para de gastar dinheiro. Nada gastar mais, chega, agora tem cheiro. Esse é o homem que mais gasta hoje no Espírito Santo, Dr. Moacir. Olha, desse tamanho. Aqui, ó, desse tamanho aqui, pra gente botar um monte de gente dentro.